Eu gostaria de fazer leitura também do ofício 008/2020, de autoria do gabinete do vereador Moisés Moraes Santos, do dia 1 de setembro de 2020. Do vereador Moisés Moraes Santos ao ilustríssimo senhor Sandro Guimarães da Mata, secretário de Educação do município de Conceição do Jacuípe. Prezado senhor, baseado no que determina a lei número 346 de março de 2014, no capítulo 5 da jornada de trabalho, onde se diz: fica reservado ao Poder Executivo o direito de abrir concurso público para preenchimento de 70% das vagas para o cargo de servidores do quadro da educação do município, ficando 30% para o enquadramento do regime de 40 horas semanais. Os servidores efetivos que requeiram alterar do regime de trabalho, alteração do regime de trabalho, far-se-á dentro do prazo de 30 dias antes do edital de abertura do concurso. Então, de acordo com o que determina a lei, solicito do nobre secretário o envio o mais urgente possível aos seguintes questionamentos. 1. Fora enviado ou fixado no mural das unidades escolares do município o edital do último concurso público para que os funcionários tivessem conhecimento do prazo para requerer alteração do regime de trabalho? 2. Quantos funcionários da educação foram beneficiados com o enquadramento antes do último concurso? 3. Qual o nome dos funcionários e onde encontra-se locado? Acreditamos sempre na transparência do trabalho de Vossa Senhoria e desta relevante secretaria, atenciosamente, o vereador Moisés Moraes Santos está aqui o recebido, mas infelizmente hoje é dia 23, vereadora Flávia, e nem sequer uma sinalização eu não recebi. Então eu não poderia deixar de tratar desse assunto. Respeito muito a pessoa do amigo Sandro, que está secretário, conheço de perto, tenho amizade, mas aqui eu defendo as pessoas, eu defendo o município de Conceição do Jacuípe. Então até hoje não chegou nenhuma resposta, não chegou nenhuma informação, já foi feito concurso, já está sendo convocado algumas pessoas e os enquadramentos. Eu venho questionando sobre isso há muito tempo. Várias pessoas que têm os seus direitos e que estão sendo lesadas, né? Então, é inadmissível esse tipo de comportamento. Gostaria do apoio da Secretaria de Educação para tratar desse assunto o mais breve possível e esclarecer os fatos. Também, senhor presidente Pedro Santos de Andrade, eu, ao abrir a página, né, de acesso aqui do meu tablet, eu recebi também a informação que o executivo solicita a suplementação, né, de R$1.890.000 para a questão do combate ao coronavírus. Eu gostaria de fazer uma pergunta. É obrigatório as... como é que diz? Convocação para audiência pública quadrimestral. E eu não vejo o Poder Executivo se manifestando a esse respeito. Essa casa, inclusive com o voto desse vereador, já liberou 60% de suplementação nesse ano. E a audiência quadrimestral, vereador, que trata de algumas demandas importantes e que deve ser
feita e que deve ser provocada, inclusive, vereador Lucio, pelo Poder Executivo, até hoje não foi feita. Será que vai aparecer novamente documentação dizendo que foi feita a audiência quadrimestral com assinaturas de pessoas sem ter que a pátria tenha paz, vereador Pedro? Obrigado, vereador. Vereador Moisés, a audiência pública quadrimestral, quem tem que provocar é a comissão de orçamento da Câmara, o vereador José Antônio Oliveira de Almeida Júnior. Por parte da inércia dele e da comissão, eu irei pedir amanhã ao executivo. Se o executivo ela não vai fazer igual como fez a primeira, que foi por teleconferência e não foi satisfatória. Se não fizer audiência pública com a adversário, nós ficamos impossibilitados de voltar um pedido de suplementação. Primeiro que nós temos que ver como foi usado o dinheiro que já vem, que esse dinheiro não chegou agora, o do Covid. E eu acho que ela não vai ter esse dinheiro para pedir a suplementação depois. Então, que ela acelere, adiante as coisas, para a gente poder analisar a suplementação, que é a responsabilidade do legislativo, para não ter usurpação do poder como ela fala. Porque só via do lado dela, só via do lado da executiva, eu estava observando aqui, velho. Fala-se tanto em asfalto, calçamento, PSF, que é do governo federal, mas esqueceu que o dinheiro arrecadado é muito para tão pouca coisa. Mais de 750 milhões de reais. Até em 2020, até hoje, que em 2000, até hoje, 2030, até hoje, em 7 de 2030 que eu consegui puxar, 567 milhões de reais, mais um ano de 2013 e os 3 meses, 4 e tal, no ano de 2020. Então, esses quase 700 milhões de reais é muito dinheiro para tão pouca coisa. É o meu entendimento, é o que eu acho, é o que o povo acha. Então, o vereador Júnior não provocou audiência pública, eu ia provocar amanhã. Muito obrigado. Por nada, vereador. Eu vou dar uma parte também ao vereador Aguinaldo, por idade da mata, popularmente conhecido como Didi. E a parte, vereador. Boa noite, vereador Moisés. Obrigado pela parte de Vossa Excelência. A respeito dessa questão da suplementação, que já foi discutida amplamente aqui nessa noite, na verdade não se trata do pedido de suplementação. Isso aqui já foi editado no decreto. O decreto de número 042/2020 já abriu crédito suplementar, está datado em 15 de setembro, no valor de R$1.890.000 para combate ao Covid-19, mas que certamente está já acreditado naquela suplementação que foi votada na casa diante da pandemia do CNC. Então, para esse recurso aqui já não cabe mais votação. Foi aberto dentro daquela permissividade da suplementação anterior. O decreto. O decreto. Concordo com Vossas Excelências que eu acho que realmente isso ficou muito claro, né? E aí eu não poderia deixar de citar o amadorismo que o nosso país vem sendo conduzido. Por que amadorismo isso? E digo que Vossa Excelência está falando com o governo federal. Houve essa questão da pandemia, nós discutimos há muito tempo. O governo concedeu auxílios emergenciais, outras ordens, dinheiro, abertura de crédito, financiamento, empresário, um monte de coisa. E a gente percebeu que o nosso país não é bem estruturado para enfrentar grandes crises. No Brasil existe cadastro de tudo, cadastro de CAGED, de desempregado, cadastro de NIS social, cadastro de todo tipo, é social e tudo, mas na hora da dificuldade o Brasil não soube reconhecer qual era o cidadão que tinha de fato necessidade. E aí fez esse derrame de dinheiro dos municípios da Bahia com relação à questão do Covid, dinheiros desnecessários, recursos desnecessários. Fala com Vossa Excelência que sim, né? Isso
é amadorismo. É amadorismo, sim. Porque se os senhores observarem o montante de recursos financeiros que foi empregado nas ações de questão de, da pandemia, de trato direto com a população, mesmo com dinheiro de forma absurda, o governo dizendo que todo mundo tinha dinheiro, mas na hora que num gritozinho, a galera despreparada comandando o nosso país. Isso é fato. Então, assim, com relação à questão do decreto, ele já foi editado, o crédito já foi aberto. Isso. Teve permissão legal para que isso acontecesse e eu concordo com vossas excelências de que precisa fazer audiência pública para que tudo fique claro. Sim. Né? É só isso, Pedro. É só obrigado pela oportunidade. Tranquilo, Pedro. Tá meu tempo aí, meu irmão? Não, não é possível. Então, a audiência pública, ela é de extrema relevância. E tem que ser feito. É obrigatório. Né? É obrigatório e cabe a nós também cobrarmos, provocarmos também o executivo no que tange a manifestações aqui em plenária, cobrando, sinalizando essa audiência pública, né, para esses esclarecimentos. Como vossa excelência me falou, né, eu observei aqui mesmo e é decreto. Então, decretou, já foi, já está sendo usado, inclusive, esse recurso e não cabe a nós revalidar mais nada. Só querer audiência pública para poder prestar esclarecimento à sociedade e nós outros também acerca de como está sendo gasto esse recurso. Né?